Olá, boa tarde a todas e a todos. Eu sou Aldemir Drummond, professor de Estratégia e Organizações da Fundação Dom Cabral. Sou também diretor do Núcleo de Estratégia e Negócios Internacionais da Fundação. Prazer imenso estar aqui com vocês. No dia 9 de novembro do ano passado, nós fizemos um webinar de lançamento da pesquisa, dessa edição da pesquisa de trajetórias FDC de internacionalização de empresas brasileiras. E hoje nós estamos aqui para apresentar e discutir alguns dos resultados parciais dessa pesquisa e também para estimular aquelas empresas que ainda não se inscreveram, não completaram os seus questionários a participarem. Ainda há tempo de participar da edição desse ano da pesquisa. Esse é o 16º, a 16ª edição dessa pesquisa. E isso é super importante. A continuidade de fazer essa pesquisa por tantas edições consecutivas nos dá a possibilidade de ter uma base de dados robusta, consistente, de ter informações sobre dados de internacionalização das empresas brasileiras por tantos anos. Isso é muito difícil no Brasil, isso é super importante para o acúmulo de conhecimento, o acúmulo de dados nos permite fazer pesquisas, entender melhor esse processo. Então, é muito louvável que a Fundação tenha conseguido, durante tanto tempo, permanecer com essa pesquisa. E essa é mais uma, então, a 16ª edição. Eu queria agradecer de partida o patrocínio esse ano, o apoio da Agência Brasileira de Promoção de Exportações Investimentos, Apex Brasil, que está patrocinando junto conosco aí na edição de 2023. Eu queria começar, fazer uma introdução falando rapidamente da importância, muito brevemente, da importância da internacionalização das empresas, tanto para as empresas em si, quanto para o país. No caso das empresas, é mais do que documentado e em todas as pesquisas, na literatura sobre internacionalização de empresas, sobre estratégia empresarial, da importância da internacionalização em vários sentidos, A internacionalização, de certo lado, ela diversifica riscos e diversifica fontes de receita. A gente que vive num país que muitas vezes tem volatilidade no câmbio, a ideia de você ter diversificação de fontes de receita é bastante importante. Sem dúvida, ela impulsiona a inovação, o que é tão importante hoje, porque ao estar competindo em ambiente internacional, você é muito mais desafiado, a ter a inovação como parte da sua estratégia. Ela, sem dúvida, atrai e desenvolve talentos, seja por causa de uma maior oportunidade que as pessoas dentro da organização têm, mais espaço, inclusive espaço, muitas vezes, de atuação internacional. Isso é muito atraente, principalmente para jovens talentos. Ela fortalece a empresa também contra a competição global, quer dizer, você não é surpreendido por aquilo que você não conhece no momento de abertura, você já lida com o mercado internacional, ou com fornecedores, ou com uma cadeia internacional. Isso fortalece, sem dúvida. E, ao mesmo tempo, isso diferencia muitas vezes a empresa na própria competição local, dentro do próprio país. Ao competir globalmente, muitas vezes você tem iniciativas, você tem estratégias, decisões que você pode usar no mercado interno, e isso diferencia a sua organização, muitas vezes, em relação aos seus concorrentes, que são muitas vezes puramente locais. Por fim, também é mais do que comprovado que a internacionalização ela aumenta o valor da marca. A marca da empresa, ao se expor internacionalmente, isso tem um reflexo internamente no país. Isso também é um benefício. Por outro lado, acho que é importante destacar também para o próprio país essa relevância da internacionalização. Eu, atualmente, na Fundação Dom Cabral, coordeno uma iniciativa chamada Imagine Brasil, que basicamente é uma iniciativa que busca levantar propostas para o desenvolvimento sustentável do país. A gente tem focos de atuação em diversas áreas, e na área de economia, o nosso foco é principalmente na área de produtividade. A produtividade é muito importante porque ela é o caminho para o crescimento econômico. Um país cresce basicamente de duas maneiras. A economia cresce de duas maneiras. Você agrega mais pessoas na força de trabalho ou você aumenta a produtividade da sua força de trabalho. A gente sabe que a gente está no final de um bônus demográfico, dificilmente o Brasil terá um acréscimo, e nós teremos nos próximos anos, mas daqui a pouco nós vamos chegar, no final da próxima década, nesse acréscimo do tamanho da nossa força de trabalho, a não ser que haja um processo migratório muito grande, o que é improvável. Então, o nosso caminho é o caminho realmente do aumento da produtividade. E o Brasil, infelizmente, tem uma produtividade praticamente estagnada nos últimos 40 anos, crescendo a menos de 1%, na verdade, a menos de 0,5% ao ano nos últimos 40 anos. Só para ter uma noção, em 1950, um trabalhador brasileiro produziu o equivalente a um quarto de um trabalhador americano. Quando chegou em 1981, nós chegamos a 46% de um trabalhador americano. E hoje, em 2021, que são os últimos dados, a gente voltou a ser 25% de um trabalhador americano. O que mostra o seguinte: nós tivemos uma aceleração na segunda metade do século passado e agora praticamente uma estagnação, o que é muito
negativo, né, para o crescimento. A gente sabe que a gente só pode realizar os nossos sonhos, né, seja como indivíduos, como país, como empresas, numa economia que cresce, né, isso é fundamental. E a produtividade, na verdade, ela vem tanto das condições do ambiente de negócio, quanto das condições da empresa e das condições dos trabalhadores. E aqui a gente está falando de internacionalização de empresas. E também está mais do que comprovado que as empresas que competem internacionalmente geralmente têm uma produtividade maior do que os seus competidores locais. Isso vem muito pela exposição, né, ao comércio internacional, ao ambiente internacional. Nós temos vários exemplos no Brasil de empresas, acho que o exemplo talvez mais clássico brasileiro é a Embraer, né, empresa que compete por natureza do seu negócio no mercado internacional e é uma empresa que tem produtividade no nível global. E temos mesmo em setores, né, nos últimos setores, apesar dos dados brasileiros serem bastante ruins, a gente teve uma melhoria de produtividade bastante significativa no agronegócio nas últimas décadas. E o agronegócio é um exemplo clássico de um setor que tem boa parte do seu mercado fora do país. Ele compete internacionalmente, as grandes empresas do agronegócio trabalham no ambiente global, e isso traz, né, para elas, né, um desafio que muitas vezes vai resultar numa necessidade de uma produtividade maior. Então, essa conclusão, né, de que a internacionalização ela é benéfica não só para as empresas, mas também para o país. Então, acho que isso, né, dá ainda uma relevância ainda maior a toda essa discussão. Bom, para esse, né, para esse webinar de hoje, a gente vai estar aqui com duas colegas, uma colega da Fundação Dom Cabral, a professora Lívia Baracá, que é professora da Fundação e coordenadora desse estudo de trajetórias FDC de internacionalização de empresas, e a Clarissa Furtado, né, que é gerente de competitividade da Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimento, a Apex. Então, eu queria pedir às duas que se apresentassem para a gente poder dar início. Lívia, por favor. Olá, Aldemir, olá a todos. Não vou dar boa tarde apenas, porque pode ser que depois outras pessoas assistam de manhã ou à noite, mas é um prazer estar aqui com vocês em mais esse webinar para falar sobre internacionalização. E eu sou Lívia Baracati, sou professora da Fundação Dom Cabral. Estou envolvida com esse estudo há 14 anos, tenho esse privilégio de acompanhar esse movimento das empresas brasileiras ao exterior, passando por diferentes períodos também da nossa história, né? Alguns momentos em que o Brasil esteve muito aquecido, outros momentos em que esteve menos, momentos de crise mundial. Então, realmente é um privilégio poder acompanhar como as empresas respondem não só ao ambiente externo, mas também como elas têm inserido cada vez mais a questão da internacionalização no seu planejamento estratégico, nos seus planos, como elas têm profissionalizado a forma como elas encaram as oportunidades internacionais. Faço parte do núcleo de estratégia e negócios internacionais da Fundação, com essa pesquisa, com outros estudos também voltados para capacitação de executivos para atuação no exterior e estudos voltados para inteligência cultural, mindset global. É um prazer estar aqui e vou passar para minha colega Clarissa, agradecendo também o apoio da Apex Brasil para esses estudos. Obrigada, Lívia, professora Aldemir, professora Lívia, obrigada por estar aqui com vocês. Está sendo muito interessante participar. A Apex Brasil já apoia essa pesquisa há vários anos, né? Acho que já é o terceiro ou quarto ano que a gente trabalha com essa pesquisa, que para nós é muito importante, exatamente como o professor Aldemir falou, porque vai construindo um acúmulo de conhecimento, né, nessa seara da internacionalização, que é uma das missões da Apex Brasil. A Apex Brasil não é uma instituição ainda tão conhecida aqui no país, mas nós existimos já há 25 anos. Somos uma agência ligada ao governo federal, que tem como objetivo promover as exportações das empresas brasileiras, apoiar a internacionalização dessas empresas e atrair investimento estrangeiro produtivo direto para o Brasil. Então, a gente trabalha com setores prioritários nessa atração de investimento, que é o movimento inverso, né, da internacionalização, para fortalecer as cadeias produtivas nacionais. E a gente trabalha com as empresas de todo o Brasil, de todos os portos, de todos os setores praticamente, para a exportação e para o passo seguinte, que a gente geralmente avalia como um passo que acontece em bastante frequência, né, que é a internacionalização. Então, a gente tem algumas ações de apoio, seja na capacitação, seja por meio dos nossos escritórios no exterior.
Eu sou Clarissa Furtado, eu sou jornalista de formação, estou na Apex Brasil há vários anos, né, já há quase 15 anos, e desde o ano passado eu estou na gerência de competitividade, que é responsável pelos nossos programas de qualificação para inserção internacional, e também pela qualificação e apoio à inserção internacional das empresas, à expansão internacional das empresas. Então, é muito na linha do que dessa internacionalização que a gente trabalha junto com os nossos escritórios no exterior. Então, é isso. Estou muito feliz de participar com vocês aqui. Volto para vocês, então. Obrigado, Clarissa. Obrigado, Lívia. Bom, antes de começar, então, a apresentar, discutir um pouco os resultados parciais da pesquisa, queria dizer que nós estamos abertos aí pelo chat, tanto pelo YouTube quanto o LinkedIn, para perguntas, né? A gente pode, no medida do possível, introduzir essas perguntas aqui, tanto para a Lívia quanto para a Clarissa, para o nosso debate. Queria começar com a Lívia, falando um pouco, contar para nós um pouco como é que é essa pesquisa, o que é essa pesquisa de trajetórias da FDC de internacionalização de empresas, quais são as novidades que a gente tem nessa edição e que status que a gente está nesse momento da edição de 2023 dessa pesquisa, Lívia. Tá ok, Aldemir, obrigada. Vou compartilhar aqui algumas lâminas para me apoiar nessa fala inicial, né? Então, a trajetória FDC de internacionalização de empresas brasileiras, como o Aldemir falou, ela está na 16ª edição, é uma pesquisa realizada pelo Núcleo de Estratégia e Negócios Internacionais da Fundação Dom Cabral desde 2006. Quando começamos em 2006, né, aqui estão as 15 edições que já realizamos, quando começamos em 2006, a gente fazia o ranking das transnacionais brasileiras, e ele era unicamente um ranqueamento mesmo das empresas com base no seu grau de internacionalização, de acordo com uma metodologia da UNCTAD, que é a Conferência das Nações Unidas para o Comércio e Desenvolvimento. Esse projeto nasceu na UNCTAD, né, e veio para a Fundação Dom Cabral, e era realizado também em vários outros países para a gente ter possibilidade de comparação. E o que era feito lá no passado era o cálculo do grau de internacionalização dessas empresas e um ranqueamento das empresas com base no grau de internacionalização. Até sei que temos aqui na nossa audiência empresas que participam com a gente desde o começo, como a Articola e várias outras, né, que estavam aí desde o começo, que eram empresas pioneiras no processo de internacionalização. A gente começou com 24 empresas, só para vocês terem uma ideia, que era basicamente quase que a totalidade de empresas brasileiras que tinham atuação no exterior a partir de investimento direto no exterior, que era o que estava sendo medido. De lá para cá, a própria pesquisa evoluiu, né? Nós entendemos que é tão importante quanto medir o grau de internacionalização é saber quais são os desafios que essas empresas têm enfrentado, quais os benefícios do processo de internacionalização. O Aldemir citou vários na fala inicial. Nós tivemos uma edição específica para aprofundar nessa questão, como que as empresas estão construindo sua marca, projetando sua marca no exterior, como elas estão lidando com a relação com as suas subsidiárias, né, em termos de trocas de conhecimento, em termos de tomada de decisão, como elas estão gerindo a sua sustentabilidade e engajando com diferentes stakeholders ao redor do mundo. Então, ao longo dessas 15 edições, nós exploramos aspectos diferentes relacionados à internacionalização das empresas, o que também nos permitiu ter uma visão mais ampla desse processo e entender como as empresas estão desenvolvendo as suas estratégias, as suas vantagens competitivas para atuar no exterior. Para quem quiser conhecer um pouco mais sobre essas edições passadas, todas elas estão disponíveis no site da pesquisa, que está colocado aqui, também vai para o nosso chat. Convido a todos a conhecerem, nós compartilhamos de forma gratuita todo esse conhecimento, e também ficamos à disposição caso
algum pesquisador, algum, né, sei que muitos estudantes de mestrado, doutorado, a própria imprensa também utiliza muito desses dados, o próprio governo também para algumas políticas, então ficamos à disposição para fornecer quaisquer esclarecimentos sobre essas edições anteriores de forma agregada. Né? Naturalmente, as informações por empresa não são repassadas, né? São informações confidenciais, mas de forma agregada a gente entende que certamente elas contribuem para a nossa compreensão mais ampla da internacionalização das empresas. Bom, Aldemir, você me perguntou um pouco mais sobre as novidades dessa edição. Né? Como eu disse, ao longo desses anos, a nossa compreensão do que é uma empresa internacional, ela também evolui, né? Assim como a pesquisa evoluiu, as formas de internacionalização das empresas também evoluíram. No primeiro webinar que a gente fez no âmbito dessa parceria com a Apex, em novembro do ano passado, a gente discutiu um pouco mais sobre essas novas formas de se internacionalizar, em função da própria transformação digital e também impulsionadas um pouco pelos efeitos da pandemia. Então, aquela nossa metodologia tradicional que avaliava o grau de internacionalização com base em ativos, receitas e funcionários das empresas no exterior em relação ao total, ela agora dá lugar a uma metodologia mais ampla em que a gente avalia outras dimensões também da internacionalização, com base no modelo de criação de valor internacional da Fundação Dom Cabral, que é esse modelo que tá sendo mostrado ali. Vou explicar um pouco sobre esse modelo, que é um modelo que a gente já utiliza há vários anos, né? Há mais de 2 décadas ele foi desenvolvido, já foi testado em mais de 500 empresas, e é um modelo que versa sobre aspectos-chave da internacionalização das empresas, partindo naturalmente dos objetivos de internacionalização, que podem ser diversos, né? Algumas empresas vão para fora para vender seus produtos e serviços, né? Às vezes vendeu um excedente de uma produção ou por uma demanda crescente nos mercados externos, outras podem ir para o exterior para acesso a recursos, né? Acesso a recursos, insumos para sua produção ou para ganhar mais eficiência na sua produção, para diversificar riscos, enfim, uma variedade de motivos diferentes para se buscar atuar em outro país. E o importante dessa reflexão é que isso esteja, de fato, atrelado a uma estratégia mais ampla da empresa e não que seja uma estratégia que vai caminhar em paralelo, né? Então, a gente começa pelos objetivos e depois a gente passa por uma reflexão de outras 5 dimensões, que são a proposta de valor, o modelo de negócios, o modelo organizacional, os talentos e liderança e a gestão de stakeholders. Não vou entrar em muitos detalhes sobre cada uma das dimensões, mas em linhas gerais, na proposta de valor, a gente está avaliando o que a empresa está oferecendo, né, de diferenciais em relação aos seus concorrentes globais, que pode ser que seja diferente do que ela oferece de diferenciais para o mercado doméstico, né? Então, como que ela compõe o seu mix de produtos e serviços, como que ela vai trabalhar a questão da marca, sua precificação, as suas vantagens competitivas para atuar em outro país. Na dimensão de modelo de negócios, a gente reflete, trabalha com as empresas sobre quais as formas que ela pode utilizar e o que faz mais sentido de acordo com a sua estratégia para entrar em outros mercados, para entrar e operar em outros mercados e como estruturar, então, a sua cadeia de valor. Então, pode ser que algumas empresas vão começar por exportação, para algumas vai fazer mais sentido adquirir uma empresa fora ou começar uma operação do zero, que é o que a gente chama de greenfield, ou mesmo licenciar um produto, né, abrir uma franquia. Então, tem uma diversidade de modalidades
né, que faz com que a empresa né, tenha algumas vantagens ou algumas desvantagens aí ao optar por uma ou outra. Em termos do modelo organizacional, a gente está olhando para governança global. A partir do momento em que ela passa a ser uma empresa internacionalizada, como que ela estrutura qual o grau de autonomia e controle em relação às suas subsidiárias, às suas unidades, como ela vai gerenciar o fluxo de conhecimentos, as decisões que precisam ser tomadas, o próprio fato de existir ou não um departamento de internacionalização que vai, né, levar à frente esse plano. Em termos de talentos e lideranças, é todo um olhar para as competências das equipes que vão estar mais relacionadas a esse processo de internacionalização. E aí a gente fala de idioma, não só de idiomas, né, mas também de capacitação para essa equipe, de preparação para expatriação ou para atuar do próprio mercado doméstico, mas atuar em interface com outros países. Então, né, como que a empresa gerencia esses talentos e a sua liderança para poder se expandir no exterior? E, por fim, e igualmente importante, a dimensão de gestão de stakeholders, que é a dimensão em que a gente está olhando para como que a empresa vai se relacionar com diferentes stakeholders. Primeiro mapear, né? Primeiro entender quem são os principais públicos envolvidos em cada um dos mercados em que ela está pretendendo entrar. E aqui um olhar também um pouco mais voltado para aqueles stakeholders que são externos ao negócio, né? Que são as próprias entidades empresariais, consulados, governos, comunidades locais, ONGs. Como que a empresa vai se engajar com esses públicos e trabalhar também o seu impacto socioambiental de forma que ela entre naquele mercado não só para explorar aquele local, mas também para deixar um legado positivo. Então, a nossa nova metodologia, ela é baseada nessas 6 dimensões do modelo de criação de valor internacional, em que a gente olha, então, não só a magnitude das operações da empresa no exterior, em termos daqueles mesmas métricas de ativos, receitas e funcionários, mas também o quanto que a empresa está trabalhando bem cada uma dessas dimensões, o quanto que a empresa está de fato inserida, sendo aceita, né, tendo também uma percepção de valor a partir da sua atuação internacional. Então, essa é a nossa nova metodologia. A gente entende que essa metodologia, ela também acompanha todas essas tendências de internacionalização que a gente tem discutido, e ela serve também como uma autorreflexão para a empresa que está participando, né? Então, a empresa, ao participar, ao responder o nosso questionário, ela já passa por esse processo de autoavaliação. E ao final da pesquisa, a gente compartilha com a empresa o seu resultado geral nesse modelo de criação de valor internacional em comparativo com a média das empresas internacionalizadas. Então, também serve para que a empresa né, faça essa reflexão e até consiga identificar alguns gaps e os seus próximos passos para que ela possa se preparar melhor para continuar expandindo internacionalmente. Até o momento, a gente, né, como o Demi falou, a pesquisa está em andamento, né? Eu convido aí a todas as empresas que ainda não responderam, né, que sejam empresas de capital e controle majoritariamente brasileiro e que tenham atuação fora do Brasil a participarem do estudo. Até o momento, a gente já tem cerca de 130 empresas que completaram a pesquisa, e a nossa expectativa é de conseguir mais algumas outras empresas, né, até as próximas 2 ou 3 semanas, que é o período em que a gente está fechando a coleta de dados, para que a gente possa, então, muito em breve, num evento que a gente vai fazer em setembro, vou falar um pouco mais sobre esse evento ao final, divulgar os resultados completos do estudo. Muito bom, Lívia.
Acho muito legal ver a evolução, né? A evolução do modelo, claramente também a evolução da proposta de valor da própria pesquisa para as empresas que participam, né? Que acho que você colocou ali não só a questão do ranking, mas o fato de que a participação permite às empresas uma autoavaliação que acho que é super relevante para esse processo de internacionalização. Então, acho que é um outro ganho aí que a gente tem pelo fato de fazermos esse trabalho há tanto tempo. Falando, né, desses resultados parciais, que acho que era interessante você destacar aí que empresa que pode participar, qualifica participar, e o que você já tem percebido em relação ao perfil dessas empresas, né, que já participam e que já são internacionalizadas. Tá, ok. Bom, como eu comentei, para participar do estudo, a empresa precisa ser uma empresa de controle de capital, majoritariamente brasileiro, e a gente amplia, então, nessa edição, as modalidades possíveis de internacionalização, considerando que, né, a gente tem tantas empresas atuando de formas diversas que não necessariamente por uma subsidiária própria, que a gente também precisa conhecer melhor, né, e se aproximar dessas empresas até para que a gente possa apoiá-las nesse processo. Então, aqui estão as modalidades, né, as formas de atuação no exterior que são contempladas por esse estudo. Tá? Como vocês podem ver, né, a maior parte das empresas participantes são empresas exportadoras, tá? 87%. Agora, tem empresas que atuam de diferentes formas também, né? Então, subsidiárias comerciais normalmente são subsidiárias que dão apoio à exportação, mas pode incluir também empresas que têm um centro de distribuição fora. Que atuam por centros de montagem, por exemplo, ou subsidiárias de venda. Tem empresas também atuando com parcerias Pessoal, estratégicas. não está vendo o slide, acho que é importante. Ah, não estão vendo? Não, esse slide agora é o último, não. Então, deixa eu voltar aqui. Os primeiros, ok, mas agora das empresas que tipo das empresas que estão participando, não. Agora tá vendo? Sim. Sim? Ah, então ok. Então, como eu ia falando, né? Algumas empresas, né, atuam com parcerias estratégicas, sem investimento direto no exterior, aí 13% das empresas que já estão participando nessa edição, e 13% também com subsidiárias produtivas. Aí, no caso das subsidiárias produtivas, isso engloba também, né, empresas que têm todas as etapas da sua cadeia, da sua produção, da sua cadeia de valor lá fora, ou que tem, né, pode ser que ela envie partes do produto e termine, né, de fazer a produção lá, ou também a prestação de serviços está incluído aí. Nas subsidiárias produtivas, quando existe uma estrutura física para dar apoio a essa prestação de serviços. Agora, as outras formas que foram incluídas é, por exemplo, a presença virtual, que está sendo cada vez mais comum, né? Empresas atuando com, por exemplo, e-commerce, aplicativos, né? Empresas que estão em marketplace para vendas fora do país. Equipes de desenvolvimento e pesquisa em trabalho remoto no exterior, então não necessariamente existe uma estrutura, né, um escritório, um local, mas que existem pessoas ali que estão dedicadas a abrir aquele mercado e a entender, fazer pesquisa ou até lançar novos produtos, fazer alguns testes, sem a necessidade de um investimento de capital em uma estrutura física. O licenciamento de produtos e franquia, que já era incluído no estudo, tá? Também uma modalidade que não envolve investimento direto no exterior, e o acesso ao mercado de capitais. Então, em termos de perfil, no momento, esse é o perfil, né, das empresas que têm participado e as modalidades que estão sendo, contempladas pelo estudo, tá? Muito legal. Falando um pouquinho mais de perfil das empresas, né? As empresas internacionalizadas, e aí eu estou falando dessas 130 que já concluíram
a pesquisa, né? Pode ser que a gente tenha pequenas variações nesse número para a divulgação final, mas a gente já observa, né, que essas empresas, em sua maior parte, são empresas que podemos chamar assim, de empresas jovens, né, que foram fundadas a partir da década de 90, né, 60% dessas empresas. Tem, né, sempre as empresas né, mais tradicionais, as empresas que já foram fundadas há mais tempo, muitas delas já cresceram bastante no mercado doméstico antes de se internacionalizar, vou falar um pouco sobre isso também. E a concentração maior da matriz dessas empresas, né, a origem dessas empresas no Brasil, é nos estados do Sul e Sudeste, tá? Como vocês podem ver aqui nesse mapa, né? A grande parte com matriz, né, no estado de São Paulo, muitas aí também concentradas no Sul e Sudeste, tá? Com algumas no Nordeste. E último dado, assim, de perfil que eu gostaria de compartilhar um pouco sobre porte. Em termos de porte das empresas, né, temos muitas empresas, né, quase 60%, né, de médio porte, tá, participando do estudo, e são setores variados, tá, eu não vou entrar em detalhes sobre os setores, mas os setores são bem variados, a gente tem empresas, né, desde recursos naturais até empresas de tecnologia, então os setores são bastante variados. E a gente tem algumas startups, né? Eu sei que a Apex trabalha bastante com startups, acho que seria até interessante ver a perspectiva da Clarissa aí sobre internacionalização de startups. No momento, a gente tem 9% das empresas que se consideram startups de acordo com a definição, né, de que é uma empresa projetada para desenvolver modelos de negócio inovadores baseados em tecnologias emergentes e financiados por capital de risco. Vou parar por aqui, tem um outro dado sobre a questão da liderança, mas eu vou parar por aqui para, quem sabe, a Clarissa poder comentar um pouco também sobre esse ponto. Não, muito bom. Só adicionando naquele primeiro slide que falava das formas de internacionalização, evidentemente o número vai dar mais de 100, porque uma mesma empresa pode ter várias formas, né, de estar presente. Exatamente. No mercado internacional, né? Só para não causar isso. Estranheza que a soma seja, diferentemente dos outros slides, maior do que 100. Bom, queria aproveitar a sua dica e convidar então a Clarissa a falar um pouco assim, como é que você tem percebido, né, essa relação entre o perfil das empresas que a Lívia apresentou com aquelas que a Apex normalmente acompanha, né, no seu processo de trabalho. Tá, obrigada, gente. Olha, é bem aderente, viu? Tanto achei muito interessante a apresentação da nova metodologia, que contempla coisas que a gente vê que são demandas das empresas. Então, muitas vezes, as empresas, por exemplo, as startups, né, elas se internacionalizam, muitas vezes, por causa dos stakeholders. É aquela parte que você colocou ali de gestão dos stakeholders, porque elas veem que tem um ambiente de inovação, um ecossistema de inovação propício em algum lugar, que oferece vantagens, que oferece benefícios, e por meio da internacionalização elas têm acesso a esses possíveis parceiros e podem desenvolver suas tecnologias e tudo mais. Então, tanto a metodologia está bem aderente ao que a gente vê, quanto o perfil das empresas também. Assim, geralmente as empresas que a gente atende, e aí, para vocês entenderem, né, a gente tem um atendimento de capacitação, que é feito aqui pela sede, e tem um atendimento in loco, que é feito pelos nossos escritórios, tá? A gente tem hoje 14 escritórios no Brasil, sendo 5 no Brasil e 9 no mundo, e também 2 desks, né, que são estruturas um pouco menores na Índia e na África do Sul. Então, nossos escritórios estão em Miami, São Francisco, nos Estados Unidos, em Bogotá, na Colômbia, Dubai, Emirados Árabes, Xangai e Pequim, na China, Bruxelas, né, na Bélgica, União Europeia, e temos esses desks na África do Sul e na Índia. Então, esses escritórios ajudam as empresas a encontrar, né, apoio para instalação local, encontrar parceiros, encontrar eventualmente investidores, e aí voltando no perfil, né? Então, essas empresas que geralmente buscam os nossos escritórios são geralmente médias empresas que já exportam e que veem a internacionalização realmente como uma forma de incrementar seus negócios. A gente tem também um perfil, que eu não sei se está refletido aí na pesquisa, de exportação de serviços. A gente vê que cada vez as empresas que oferecem serviços de TI,
ou serviços associados a uma indústria também, né, serviços de pós-venda e tudo mais, elas têm que estar lá fora para prestar esses serviços, né? Então, tem uma quantidade de empresas que a gente já percebeu que vai para fora, porque para prestar o serviço ela tem que estar lá fora. O comércio eletrônico também, então você falou também da abertura de lojas virtuais, né? Isso tem sido um crescimento muito grande na nossa experiência aqui. Para vocês terem uma ideia, a gente tem um indicador que foi criado mais recentemente, tem 3 anos, que é um indicador que mede o número de aberturas ou anúncios de plano de expansão no exterior. E a nossa meta para 2022 era de 18 anúncios ou aberturas de operação no exterior. E a gente chegou a 87. Então, a meta foi muito superada e muito por causa desses dois fatores, startups e comércio eletrônico. Porque a gente apoia a empresa na aceleração de plataformas de comércio eletrônico, e aí, muitas vezes, ela vê que, então, precisa de dar um passinho além, e precisa de ter lá naquele país que ela está vendendo uma representação comercial, um distribuidor, alguma coisa para apoio, um escritório para apoio logístico e tudo mais. Então, essa é uma das coisas, e a outra são as startups também, que a gente apoia na internacionalização e que, cada vez mais, elas realmente participam de eventos conosco e, logo em seguida, abrem operação. Porque elas querem, como eu falei, esse apoio dos parceiros locais, essa entrada no ecossistema para conseguir tecnologia, desenvolver parcerias, desenvolver o modelo de negócios dela. Então, está bem aderente ao que vocês têm visto aí. Legal, muito bom. São boas notícias que você está compartilhando, né? Assim, de ter mais empresas, muito mais do que vocês esperariam nesse processo. Né? A gente falando no começo da relevância disso para as próprias empresas e para o país, né? Lívia, falando um pouco assim, desse processo, né, da evolução desse processo de internacionalização, podia contar para a gente um pouquinho, assim, quando que as empresas começam a se internacionalizar, quais os mercados que, como é, se isso tem mudado ou não, quais mercados que normalmente elas entram em primeiro lugar e que tipo de modalidade de entrada que as empresas têm mais adotado para entrar nesses mercados estrangeiros? Tá, ok. Vou comentar, Aldemir. Só antes de eu de compartilhar sobre esse ponto, a Clarissa falou sobre a exportação de serviços, né? Que a gente também percebe essa tendência, e isso está incluído na exportação, tá? Isso está incluído naquele dado de exportação que eu mostrei anteriormente. Mas vamos lá, sobre o primeiro movimento, né, rumo ao exterior. Também vou mostrar aqui alguns dados, aí me digam caso não estejam vendo. Tá ok? Sim. Sim? Bom, um aspecto curioso sobre essa edição é que, como a gente tem empresas que eu chamei de jovens, né? São as empresas ali fundadas após a década de 90, a gente tem o início de internacionalização mais recente também. A gente sabe que, né, esse movimento de internacionalização, ele se intensificou no Brasil após os anos 90, que foi quando a economia começou a se abrir, né, a liberalização. No entanto, quando a gente pega empresas que foram fundadas mais recentemente, aí a gente tem um processo até mais próximo, né, dos dias atuais. Então, só para vocês terem uma ideia dessas empresas, dessas 130 que estão participando, 40% começaram a sua internacionalização depois de 2016, tá? Então, a gente tem poucas empresas aí que começaram ali, né, antes de 98, ou até, né, antes ali da década de 90, muitas empresas iniciaram mais recentemente em função deste perfil de empresas que já responderam. E aí, no que diz respeito até esse, né, quanto tempo demorou para as empresas se internacionalizarem, a gente vê que, em geral, demorou aí, né, 18 anos, se a gente pega todas essas empresas, o ano de fundação e o ano da primeira internacionalização. Agora, um dado curioso aqui é que as empresas
fundadas mais recentemente, após 2010, elas estão demorando, em média, 3 anos para se internacionalizar. Então, é exatamente o que a gente chama, né, na literatura, a gente conhece como as Born Globals. São empresas que já nascem globais, são essas empresas que em até 3 anos elas se internacionalizam. E a gente está vendo isso cada vez mais, né? Própria transformação digital, as empresas estimuladas também por essas novas plataformas digitais, elas têm começado a buscar os mercados externos mais cedo, né? Sem a necessidade, as fronteiras aí nesse aspecto ficaram um pouco mais fluídas, apesar de todo o movimento anti-globalização, né? De toda uma tendência de concentração um pouco maior nas economias domésticas. Por outro lado, as novas tecnologias, a transformação digital também tem facilitado a atuação por essa presença virtual. E aí, né, já que eu comentei essa questão, né, essas formas de internacionalização para o primeiro movimento, lembrando aqui que muitas dessas empresas começaram mais recentemente, e aqui a soma é 100, porque aqui a soma é 100 porque a gente perguntou para as empresas a primeira forma de internacionalizar. Então, as opções aqui são excludentes. A maioria começou por exportação, né, um movimento até que né, para quem estuda essa área, conhece ali como a teoria de Upsala, né, que fala que as empresas começam com menor comprometimento e, à medida que elas vão ganhando experiência, ganhando aprendizado, elas vão ampliando o seu comprometimento com os mercados externos. A gente verifica isso muito nas empresas brasileiras, inclusive, né, também o início da internacionalização por mercados que são geograficamente e culturalmente mais próximos, e psiquicamente mais próximos também do Brasil. Os Estados Unidos é o principal mercado de destino, não só para a primeira internacionalização, como está colocado aqui, mas também quando a gente olha a presença das empresas atualmente, né, considerando todos os mercados em que elas estão presentes e os planos para se internacionalizar. Mas aí a gente tem também uma grande concentração na América Latina, e em países europeus como a Itália e Portugal, que são mercados, né, o Portugal, né, que tem já laços históricos com o país, e a Itália, que tem uma proximidade também cultural. Então, o primeiro movimento internacional, né, é um movimento que segue também uma tendência aí, né, de se apoiar em formas de entrada em mercados que existe uma percepção de menor risco, não que seja fácil, mas que existe uma percepção de menor risco do que a entrada com investimentos maiores para mercados mais distantes. Perfeito. Clarice, você quer comentar um pouquinho como é que você vê novamente assim, as empresas que vocês acompanham na PECS em relação a isso, as formas de entrada, o que você está observando? Sim, bem rapidamente, até porque a gente já está com um tempinho um pouco curto, mas acho que também acaba coincidindo um pouco com a apresentação da Lívia em termos de mercado. A gente vê em Portugal um interesse muito grande de startups e um número maior mesmo de abertura de operação lá, também porque o país também está aberto a isso. A gente tem também um outro país que é um pouco fora da curva, por exemplo, Dubai, porque a gente fez muitas ações, missões para Dubai, e eles também estão interessados em captar empresas, principalmente startups inovadoras, e empresas em geral, então, também tem tido um movimento para esse país, né, Emirados Árabes. Mas fora isso, realmente a América Latina é o principal. Estados Unidos, né, inclusive antes da América Latina também, como está aí como no caso de vocês. E sobre as formas de entrada, é o que a gente já tinha comentado, né? A gente vê algumas possibilidades aí para as empresas e que estão acontecendo de forma paralela, né? Tanto a entrada comércio eletrônico, a entrada de instalação física mesmo, um pouco na linha do que vocês também apresentaram. Perfeito.
Lívia, em termos assim, de estratégia e resultados, e olhando um pouco prospectivo também, né, quais são os planos das empresas para os próximos anos? O que, que você já tem, já pode contar para nós dos dados que já, você já coletou? Vou tentar antecipar aqui alguns desses resultados. Em termos de mudanças, né, a gente perguntou para as empresas quais são as principais mudanças nos últimos 2 anos nos resultados no Brasil e no exterior. E grande parte das empresas, né, 60% aqui, aumentaram muito, né, tiveram um aumento aí, uma melhoria nos seus resultados no Brasil, enquanto que um percentual menor observou essa melhoria dos resultados no exterior, mas também maior parte das empresas, né, teve uma melhoria dos resultados no exterior. O que é interessante, porque os últimos 2 anos foi o período da pandemia, né? Então, vê que a maior parte das empresas, né, nos dizem que teve uma melhoria nos resultados, é bem interessante, né? A gente sabe que setores diferentes foram afetados de formas diferentes, mas que muitos souberam aproveitar oportunidades que surgiram em função desse novo contexto, até, né, de buscar oportunidades de se internacionalizar para outros mercados, algumas empresas que não estavam antes, né, como a gente viu, muitas delas iniciaram esse movimento bem recentemente. E em termos de investimento, né, isso mostra que as empresas também têm ampliado os investimentos, né, grande parte aí aumentou os investimentos no Brasil. Os investimentos no exterior, né, a gente vê que muitas também, né, 40% se mantiveram. Eu tive conversando com algumas empresas já e também, né, lendo os comentários que elas colocam, e a gente vê que né, muitas daquelas que tiveram o seu setor mais afetado também colocaram um pouco o pé no freio, né? Não quer dizer que elas se desinternacionalizaram, né? O percentual aqui de empresas que reduziu investimentos é baixo, mas, né, por esse motivo, a gente vê um percentual maior ali que se mantiveram até para poder, né, observar essas tendências e monitorar como que os mercados também têm respondido a questões geopolíticas, como a própria guerra, as próprias tensões aí em relação à China, Estados Unidos, etc. Então, né, então, a gente vê essa tendência no mercado exterior. Agora, é interessante ver também que as empresas, né, continuam os seus planos para expansão. 51% das empresas pretende expandir para novos mercados nos próximos 2 anos e mais de 60% também pretende ampliar suas operações nos países em que já atuam, né, seja fazendo novos investimentos, abrindo novas unidades naqueles países em que já atuam, nos próximos 2 anos. E aí, como a Clarice também, né, já observou também na prática aí das empresas que a Apex apoia, esses são os principais mercados, né, começando ali com os Estados Unidos, para 25% das empresas, e alguns mercados aí da América do Sul, Alemanha, Canadá também, aparecem aí como mercados de destino para os próximos 2 anos. Então, essas são as principais tendências que a gente já tem observado. Muito bom. De novo, queria contar com a Clarissa, contando um pouco assim, como é que vocês veem na Apex essas tendências, né? Em relação, evidentemente, às empresas que a Apex acompanha, e também como é que a Apex pode apoiar, né? Acho que é super importante aproveitar a oportunidade para falar como é que a Apex pode apoiar as empresas nesse processo de internacionalização. A gente vê aí um processo de mudança bem marcante, né? Quem acompanha, como eu acompanho essa pesquisa há muitos anos, né? Vocês citaram isso no começo, as formas de tecnologia e outras questões. Eu acho que seria importante você poder falar sobre isso para nós um pouco também. Sim, é isso, né, Aldemir? Acho que o mundo está mudando, as dinâmicas de comércio estão mudando aí, a pandemia teve um impacto grande, a digitalização, né, a transformação digital das empresas e as oportunidades que ela trouxe, né, tanto em termos de comércio eletrônico quanto de aproximação mesmo das empresas de potenciais mercados em todo o mundo.
Então, a gente vê que é um momento novo, não é mais aquela internacionalização apenas tradicional, né, como também já foi dito aí, de abrir uma subsidiária ou de montar uma fábrica, né, são muitas outras possibilidades que se abrem para as empresas brasileiras, e a Apex Brasil existe exatamente para apoiar as empresas nisso. Então, eu trouxe aqui alguns slides, se a gente puder passar para contar um pouquinho para vocês como que a gente trabalha. Então, assim, em primeiro lugar, só para dar uma geral, como eu falei, né, a Apex Brasil tem isso como missão, e a gente tem o trabalho que é feito aqui internamente e o trabalho que é feito pelos nossos escritórios no exterior. Eu vou apresentar aqui um pouquinho do que a gente faz aqui dentro da minha gerência, né, aqui na sede do Brasil. Então, a gente trabalha com três pilares, né, a expansão internacional por si só, o trabalho com startups e o trabalho com comércio eletrônico. No caso da expansão internacional, a gente tem como cliente qualquer empresa brasileira que tenha interesse em desenvolver um plano de abertura ou expansão no exterior, né? São empresas que podem estar querendo acessar mercados, ganhar eficiência, acessar recursos estratégicos, e ele vai precisar de um apoio nessa estratégia, né? Nessa capacitação mesmo de como fazer esse trabalho, como fazer essa internacionalização. Então, a gente oferece capacitações nessa linha e, como eu disse, o apoio dos nossos escritórios, que faz um atendimento mais customizado, individualizado para a empresa lá no mercado que ela escolheu como destino. No caso das startups, então, a gente trabalha com startups de base tecnológica, né, que tenham potencial de escala e interesse em atuar fora do Brasil. A gente oferece, a nossa ideia é oferecer para elas entrada no ambiente, no ecossistema de inovação que vai possibilitar um crescimento dessas empresas. Então, pode ser que nesses ambientes elas consigam atrair investimento ou elas consigam parceiros para desenvolver tecnologia. Elas podem ser apoiadas por meio de incubadoras, aceleradoras nesses países, né, que ajudam essas startups a crescer. E aí, nosso posicionamento é promover esse Brasil tecnológico e sustentável também globalmente. No comércio eletrônico, então, a gente tem esse programa e-export, então ele já atinge, e aí falando um pouco do perfil, né? Se na expansão internacional a gente está trabalhando mais com médias empresas, startups são startups, né? São empresas de base tecnológica com modelo de negócio inovador e escalável, e no comércio eletrônico já são empresas de qualquer porte, tem muitas pequenas empresas, inclusive, podem ter empresas pequenas, a gente vê muito isso, que percebem no comércio eletrônico uma forma muito mais simples e desburocratizado de exportar, porque a parte toda de logística, distribuição e a próprio contato com o comprador, né, a empresa passa a estar ali numa vitrine 24 horas por dia, 7 dias por semana, com um comprador internacional. Então, é uma coisa que facilita muito a exportação e que acaba em decorrência, né, o passo seguinte é uma abertura de algum tipo de ação fora do Brasil. Então, nesse programa e-export, então, o nosso objetivo é atender nosso cliente a qualquer empresa brasileira que veja o comércio internacional como uma possibilidade, né, e que entra nisso para ter acesso a um mercado novo, e a gente, com isso, espera inserir essas micro e pequenas empresas no comércio internacional. Então, já passando para como a gente faz isso, né? Vou falar um pouquinho rapidamente aqui dos nossos programas. O programa de startups, então, a gente vê que ele tem um potencial muito grande, porque, assim, no Brasil, hoje em dia, a gente estima que existem 22.500 startups, mais ou menos, né? Esses são dados aí da EBA Startups, e a Apex Brasil já atendeu até hoje 742. Dessas 22 mil, 4 mil seriam as startups que têm maturidade para internacionalização, né? Que estão naquela fase de tração e escala. Porque as fases anteriores, né, de ideação, prototipação, tal, ainda não é uma startup pronta para se internacionalizar. Mas dessas startups que estão prontas, ou tração e escala, são 4 mil. E a gente atendeu nos últimos 5 anos 742, ou seja, tem um potencial muito grande aí para a gente aumentar. E aí já seguindo, então, para o que a gente faz com essas startups, né? Desformatou um pouquinho aí o slide, mas acho que dá para vocês entenderem. Um dos principais programas é o Startup Outreach Brasil, é um programa que a gente realiza em parceria com o Ministério das Relações Exteriores, Ministério da Economia, quer dizer, agora é o MEDIC, né, o antigo Ministério da Economia, e que leva as startups brasileiras
para os ecossistemas de inovação do mundo inteiro, os mais promissores, né? Então, a gente já apoiou mais de 220 startups, né? A gente já levou elas para conhecer mais de 8 ecossistemas, 13 ciclos de imersão, que como funciona, né? A gente seleciona as startups, abre um edital, chama as startups, seleciona as startups que têm aderência àquele mercado, àquela proposta, capacita essas empresas, né, naquele mercado, a gente faz webinars, faz todo mundo trabalho de treinamento, desenvolvendo pitch de negócios e tudo mais, e depois uma etapa presencial que é feita com a agenda dessas empresas lá nos mercados. E aí elas conhecem os atores do ecossistema, elas vão visitar incubadoras, aceleradoras, conhecem os fundos que apoiam essas empresas, fazem rodadas de negócio com investidores, e ao final a ideia é que elas tenham mais apoio, né, na internacionalização. Isso já rodou com mais de 24 milhões de negócios de dólares, de negócios gerados, e mais de 174 negócios facilitados. Esse é uma das ações. A seguinte também que eu posso falar são Miss Feiras, que a gente organiza muito em parceria com a MRE, com o Programa de Diplomacia da Inovação. Então, a gente realiza missões para as principais feiras de inovação do mundo, né? No ano passado, a gente esteve em Paris, na Espanha, Holanda e Estados Unidos, entre outros países. 169 empresas foram atendidas nesse programa. E aí, seguindo, então, uma das principais ações que a gente faz é o Web Summit Lisboa, que é a principal conferência de inovação e tecnologia do mundo hoje. No ano passado, a gente levou 70 empresas e startups brasileiras para expor o nosso pavilhão. Foi um pavilhão super movimentado, chamou muita atenção de todo mundo, né, que estava no evento, da imprensa, do governo local, várias entrevistas, enfim, a terceira maior delegação estrangeira era do Brasil, que demonstra aí o interesse também aqui na nossa oferta, né, assim, o interesse das empresas, startups brasileiras de ir para eventos como esse, em que tem uma oportunidade delas conhecerem e depois se instalarem no mercado. Só com essa participação, no ano passado, dessas 70 startups que a gente levou, 14 já anunciaram aberturas de operação lá em Portugal. Ou seja, é um número, eu acho que, significativo aí. E para esse ano, a gente está nesse momento, inclusive, com as inscrições abertas. Então, convido quem estiver assistindo e que for uma startup ou uma empresa inovadora a se inscrever, basta entrar no nosso site e aí vai ter lá em eventos o link para inscrição. E aí a seleção é feita a partir de agora e a gente quer levar dessa vez 200 empresas. Então, nossa meta é mais ousada, porque a gente viu que tem interesse e que tem um mercado realmente receptivo, né, para o Brasil, muito interessado nas soluções brasileiras. Uma outra ação até que eu não comentei, mas, por exemplo, um parceiro que a gente viu que está interessado em ir para Portugal é, por exemplo, o Porto Digital de Recife, que já conversou com a gente, está abrindo instalações lá. Então, assim, a gente vê realmente que é um mercado para a tecnologia da informação muito promissor. Então, isso é o programa de internacionalização de startups. Eu vou falar um pouquinho agora do programa eExport, que é o nosso programa de comércio eletrônico. Uma das ações que a gente faz é o eExport Meeting. Também a gente está abrindo inscrições em seguida. Esse ano agora a gente vai trabalhar com um parceiro que já organiza um fórum muito grande e a gente vai ter nossa programação nesse fórum de comércio eletrônico. Nos últimos anos, a gente teve quase 4 mil participantes desse evento, 303 empresas que foram aceleradas, 130 palestras, foram vários acessos aí ao site, ao YouTube, e é um conteúdo muito rico que a gente oferece de comércio eletrônico internacional. E, bom, seguindo, então, a gente também tem, dentro desse programa, então, ações de sensibilização, tem um diagnóstico de comércio eletrônico, que eu vou passar na próxima slide, tem um QR Code, inclusive, para vocês, para as empresas que estiverem assistindo e quiserem fazer esse diagnóstico, é uma forma da empresa ver o quão pronta ela já está para trabalhar com comércio eletrônico cross-border. E é bastante interessante, que a partir daí a gente dá um apoio para as empresas que ainda não estão prontas, né? E com a qualificação disso. Então, na qualificação, a gente tem o eExport Meeting, que eu já falei, a gente faz estudos, tem oficina de competitividade,
A gente tem uma plataforma de ensino à distância, que também é gratuita. A maioria das nossas ações, dos nossos cursos e serviços são gratuitos, tá? E para esse ano a gente também está trabalhando com mulheres, então a gente está com o programa Mulheres e Negócios Internacionais, que tem como foco apoiar empresas brasileiras lideradas por mulheres. A gente vê a importância dessa questão do gênero no comércio internacional, né? Como que o comércio internacional contribui para diminuir a desigualdade de gênero. Então, a gente vai ter uma turma específica de mulheres que a gente vai oferecer de capacitação em comércio eletrônico para empresas lideradas por mulheres. E a gente também está desenvolvendo um trabalho de desenvolvimento digital regional. Até um comentário também da apresentação da Lívia lá atrás, que falava sobre os estados, né, em que há mais internacionalização, a gente vê que não tem Norte e Nordeste, né? E a gente está começando a trabalhar muito com esse foco aqui na Apex Brasil, de trazer empresas dessas regiões também para exportação e para internacionalização. Então, já seguindo aí, aqui é o diagnóstico, vou passar meio rapidinho, que a gente já está com o nosso prazo terminando, mas quem tiver interesse pode entrar nesse QR Code. A gente trabalha com acelerações em marketplaces, então a gente já tem aceleração, parceria com a Amazon, que é para vendas B2C, né, da empresa diretamente para o consumidor, para os Estados Unidos. A gente tem uma parceria com a Alibaba.com, que é um marketplace chinês, mas que nesse Alibaba.com eles trabalham B2B com todos os mercados do mundo, então é muita venda para os Estados Unidos, para a Europa, o foco não é China, é também China, mas também tem outros, né, mercados, e com o eBay, que é uma parceria nova, e a gente vai começando agora turmas de aceleração para vender principalmente para os Estados Unidos. Então, aqui tem os QR Codes também, tá? Para quem quiser se inscrever nessas turmas de aceleração, que é um apoio para que a empresa entenda como funciona a plataforma e possa atuar mais fortemente nessas plataformas. E aí, o passo seguinte pode ser a internacionalização. E dentro desse programa de expansão internacional, a gente tem alguns cursos, a gente tem cursos executivos com a FIA e com a SPM, o curso de marketing internacional e um curso de estratégia para internacionalização, e a gente tem um atendimento customizado às empresas para a elaboração do plano de expansão internacional. A gente já atendeu mais de 180 empresas, por exemplo, o pessoal da Articola, que estava aqui, já foi cliente nosso há vários anos atrás, mas a gente está mudando um pouco a estratégia e a gente vai fazer um atendimento via um programa que a gente chama de PIX, que é o Programa de Qualificação para Exportação. A gente vai ter uma versão dele para a expansão internacional. O início do atendimento é agora em junho. E aí esse treinamento vai ser oferecido na nossa metodologia que prevê estratégia, mercado e operação. Ou seja, a empresa é apoiada para definir a estratégia dela, qual mercado ela vai atuar e como que vai ser a operação dela. Essa é a linha da nossa metodologia. E a gente vê que faz muito sentido, né? Então, muitas empresas dão depoimentos interessantes aí sobre a participação nesses nossos atendimentos customizados e o que vem em seguida para elas é muito positivo, né? Então, isso é um pouquinho do que a Apex faz. Obrigada aí para vocês pela oportunidade para apresentar um pouco do nosso trabalho, que eu acho que tem muita sinergia com o trabalho da Fundação Dom Cabral, né, e com essa pesquisa. Está sendo muito legal para a gente apoiar essa pesquisa. Inclusive, a gente já divulgou para as nossas empresas e acho que vamos fazer novamente um reforço para as empresas participarem. Muito bom, Clarissa. Nós agradecemos, né, tanto a Apex pelo apoio e a parceria na pesquisa e você pelo tempo com a gente aqui hoje. Acho que é impressionante assim, a quantidade de iniciativas novas da Apex para esse apoio. Bom, nós já estamos passando o tempo, só queria, antes de encerrar, pedir para a Lívia falar um pouquinho dos próximos passos, né? A gente tem algumas semanas ainda para complementar a pesquisa e sempre temos um evento aí de encerramento. Queria te pedir para falar um pouquinho para a gente sobre isso, Lívia. Tá ótimo. Bom, então, pessoal, como eu tinha comentado no início, a pesquisa ainda está em andamento, então aquelas empresas que tiverem interesse em participar podem preencher o nosso pré-cadastro, que vai ser compartilhado também aqui no chat. E a gente ainda tem duas, no máximo até 3 semanas aí de período de coleta de dados, e os próximos passos, então, são, né, nós vamos fazer uma análise detalhada, as empresas que participarem, como eu comentei, vão receber
um relatório com a devolutiva, né, desse diagnóstico de criação de valor internacional com seu resultado. E no dia 12 de setembro, estou colocando aqui, né, a gente faz a divulgação dos resultados finais do estudo, em que a gente vai destacar as empresas em cada uma daquelas categorias e fazer uma premiação em conjunto com a Apex, né? E teremos também mesa redonda para debate, apresentações sobre o tema de internacionalização de empresas, uma oportunidade também de networking. É um evento gratuito no campus da Fundação Dom Cabral, em São Paulo, para as empresas que participaram do estudo. Então, deixo aí mais uma vez o convite para participarem. Aproveito também para agradecer mais uma vez o apoio, o patrocínio da Apex Brasil. Com certeza, Clarissa, temos muitas sinergias e das empresas que já responderam, a gente percebe que muitas falam sobre o quanto elas querem ter mais apoio, né? Mais apoio para a internacionalização, e aí você trazendo também essas formas que a Apex pode apoiar, acho super importante para as empresas conhecerem mais e poderem usufruir desse benefício. Obrigada. Lívia, só uma pergunta. As pessoas estão perguntando se o material que foi apresentado em algum momento será disponibilizado. Sim, o material que eu apresentei vai ficar disponível a partir de amanhã no site da Trajetórias de Internacionalização. Perfeito. A gravação desse webinar também, né, estará disponível nos canais da Fundação, no LinkedIn, no YouTube e também no site da Trajetória de Internacionalização. Queria, então, para encerrar, né, agradecer mais uma vez a participação da Clarissa e a participação da professora Lívia. E a todos vocês, muito obrigado por estarem aí. E como eu falei, né, essa gravação está disponível. Vocês podem comunicar isso a colegas, a outras pessoas que vocês acham que possam ter interesse em participar, em conhecer esse material que foi apresentado, essa discussão. E o convite também feito pela Lívia para dia 12 de setembro estarmos juntos aí na cerimônia de encerramento e de premiação da pesquisa. Muito obrigado, então. Boa noite a todos. Espero vê-los em breve. Até logo. Tchau, obrigada. Eu estava mudo, né?